Todos os jogadores convocados pela seleção brasileira para Copas do Mundo. Copa de 1930. Goleiros: Joel, América do Rio. Veloso, Fluminense. Zagueiros: Brilhante, Vasco. Itália, Vasco. Oscarino, Ipiranga de Niterói. Zé Luiz, São Cristóvão. Meio-campistas: Benevenuto, Flamengo. Fausto, Vasco. Fernando, Fluminense. Fortes, Fluminense. Hermógenes, América do Rio. Ivan Mares, Fluminense. Pamplona, Botafogo. Atacantes: Araquém Patusca, Flamengo. Carvalho Leite, Botafogo. Doca, São Cristóvão. Manuelzinho, Ipiranga de Niterói. Moderato, Flamengo. Nilo, Botafogo. Poli, Americano de Campos. Preguinho, Fluminense. Rocinho, Vasco. Teófilo, São Cristóvão. Treinador: Píndaro de Carvalho. Copa de 1934. Goleiros: Germano, Flamengo. Pedrosa, Botafogo. Zagueiros: Silvio Hoffmann, São Paulo da Floresta. Luiz Luz, Grêmio. Otacílio, Botafogo. Meio-campistas: Ariel, Botafogo. Martim Silveira, Botafogo. Valdir, Botafogo. Canale, Botafogo. Tinoco, Vasco. Atacantes: Armandinho, São Paulo da Floresta. Luizinho, São Paulo da Floresta. Carvalho Leite, Botafogo. Átila, Botafogo. Leônidas da Silva, Vasco. Valdemar de Brito, São Paulo da Floresta. Patesco, Botafogo. Treinador: Luiz Vinhais. Copa de 1938. Goleiros: Walter, Flamengo. Batatais, Fluminense. Zagueiros: Nariz, Botafogo. Domingos da Guia, Flamengo. Machado, Fluminense. Jaú, Vasco. Meio-campistas: Brito, América do Rio. Martim, Botafogo. Zezé Procópio, Botafogo. Brandão, Corinthians. Argemiro, Portuguesa Santista. Afonsinho, São Cristóvão. Atacantes: Leônidas da Silva, Flamengo. Patesco, Botafogo. Perácio, Botafogo. Lopes, Corinthians. Hércules, Fluminense. Romeu, Fluminense. Tim, Fluminense. Luizinho, Palestra Itália. Roberto, São Cristóvão. Nijinho, Vasco. Técnico: Ademar Pimenta. Copa de 1950. Goleiros: Barbosa, Vasco. Castilho, Fluminense. Defesa: Augusto, Vasco. Bigode, Flamengo. Eli, Vasco. Juvenal, Flamengo. Nena, Internacional. Nilton Santos, Botafogo. Meio-campo: Alfredo, Vasco. Bauer, São Paulo. Danilo, Vasco. Noronha, São Paulo. Rui, São Paulo. Zizinho, Bangu. Atacantes: Adãozinho, Internacional. Ademir de Menezes, Vasco. Baltazar, Corinthians. Chico, Vasco. Friaça, São Paulo. Jair, Palmeiras. Maneca, Vasco. Rodrigues, Fluminense. Técnico: Flávio Costa. Copa de 1954. Goleiros: Castilho, Fluminense. Veludo, Fluminense. Cabeção, Corinthians. Laterais: Djalma Santos, Portuguesa. Nilton Santos, Botafogo. Paulinho de Almeida, Vasco. Eli, Vasco. Zagueiros: Pinheiro, Fluminense. Alfredo Ramos, São Paulo. Mauro Ramos, São Paulo. Meio-campistas: Brandãozinho,
Portuguesa. Bauer, São Paulo. Didi, Fluminense. Dequinha, Flamengo. Rubens, Flamengo. Atacantes: Julinho Botelho, Portuguesa. Baltazar, Corinthians. Pinga, Vasco. Rodrigues, Palmeiras. Maurinho, São Paulo. Humberto, Palmeiras. Índio, Flamengo. Técnicos: Zezé Moreira. Copa de 1958. Goleiros: Castilho, Fluminense. Gilmar, Corinthians. Zagueiros: Bellini, Vasco. Zósimo, Bangu. Orlando Peçanha, Vasco. Mauro Ramos, São Paulo. Laterais: Djalma Santos, Portuguesa. Oreco, Corinthians. Nilton Santos, Botafogo. De Sorde, São Paulo. Meio-campistas: Dino Sani, São Paulo. Didi, Botafogo. Moacir, Flamengo. Zito, Santos. Dida, Flamengo. Atacantes: Zagallo, Flamengo. Pelé, Santos. Garrincha, Botafogo. Joel, Flamengo. Mazola, Palmeiras. Vavá, Vasco. Pepe, Santos. Técnico: Vicente Feola. Copa de 1962. Goleiros: Gilmar, Santos. Castilho, Fluminense. Zagueiros: Mauro Ramos, Santos. Zósimo, Bangu. Bellini, São Paulo. Jurandir, São Paulo. Laterais: Djalma Santos, Palmeiras. Nilton Santos, Botafogo. Jair Marinho, Fluminense. Altair, Fluminense. Meio-campistas: Zito, Santos. Didi, Botafogo. Zequinha, Palmeiras. Mengalvio, Santos. Atacantes: Garrincha, Botafogo. Coutinho, Santos. Pelé, Santos. Pepe, Santos. Jair da Costa, Portuguesa. Vavá, Palmeiras. Amarildo, Botafogo. Zagallo, Botafogo. Técnico: Aimoré Moreira. Copa de 1966. Goleiros: Gilmar, Santos. Manga, Botafogo. Zagueiros: Bellini, São Paulo. Brito, Vasco. Altair, Fluminense. Orlando, Santos. Laterais: Djalma Santos, Palmeiras. Fidelis, Bangu. Paulo Henrique, Flamengo. Rildo, Botafogo. Meio-campistas: Gerson, Botafogo. Denilson, Fluminense. Lima, Santos. Zito, Santos. Atacantes: Pelé, Santos. Garrincha, Corinthians. Jairzinho, Botafogo. Alcindo, Grêmio. Silva, Flamengo. Tostão, Cruzeiro. Paraná, São Paulo. Edu, Santos. Técnico: Vicente Feola. Copa de 1970. Goleiros: Félix, Fluminense. Ado, Corinthians. Emerson Leão, Palmeiras. Zagueiros: Brito, Flamengo. Baldock, Palmeiras. Fontana, Cruzeiro. Joel Camargo, Santos. Laterais: Carlos Alberto Torres, Santos. Marco Antônio, Fluminense. Everaldo, Grêmio. Zé Maria, Portuguesa. Meio-campistas: Wilson Piazza, Cruzeiro. Clodoaldo, Santos. Gerson, São Paulo. Rivelino, Corinthians. Atacantes: Jairzinho, Botafogo. Tostão, Cruzeiro. Pelé, Santos. Roberto Miranda, Botafogo. Paulo César Caju, Botafogo. Edu, Santos. Dadá Maravilha, Atlético Mineiro.
Técnicos: Zagallo. Copa de 1974. Goleiros: Emerson Leão, Palmeiras. Renato, Flamengo. Valdir Pérez, São Paulo. Zagueiros: Luiz Pereira, Palmeiras. Marinho Pérez, Santos. Alfredo Mostarda, Palmeiras. Laterais: Zé Maria, Corinthians. Marinho Chagas, Botafogo. Nelinho, Cruzeiro. Marco Antônio, Fluminense. Meio-campistas: Wilson Piazza, Cruzeiro. Rivelino, Corinthians. Paulo César Caju, Flamengo. Paulo César Carpegiani, Internacional. Ademir da Guia, Palmeiras. Atacantes: Jairzinho, Botafogo. Leivinha, Palmeiras. César Maluco, Palmeiras. Valdomiro, Internacional. Mirandinha, São Paulo. Edu, Santos. Dirceu, Botafogo. Técnicos: Zagallo. Copa de 1978. Goleiros: Emerson Leão, Palmeiras. Carlos, Ponte Preta. Valdir Pérez, São Paulo. Zagueiros: Oscar, Ponte Preta. Amaral, Corinthians. Edinho, Fluminense. Abel Braga, Vasco. Polozzi, Ponte Preta. Laterais: Toninho, Flamengo. Nelinho, Cruzeiro. Rodrigues Neto, Botafogo. Meio-campistas: Toninho Cerezo, Atlético Mineiro. Zico, Flamengo. Rivelino, Fluminense. Batista, Internacional. Chicão, São Paulo. Atacantes: Zé Sérgio, São Paulo. Reinaldo, Atlético Mineiro. Dirceu, Vasco. Gil, Botafogo. Jorge Mendonça, Palmeiras. Roberto Dinamite, Vasco. Técnico: Cláudio Coutinho. Copa de 1982. Goleiros: Valdir Pérez, São Paulo. Paulo Sérgio, Botafogo. Carlos, Ponte Preta. Zagueiros: Oscar, São Paulo. Luizinho, Atlético Mineiro. Juninho Fonseca, Ponte Preta. Edinho, Fluminense. Laterais: Leandro, Flamengo. Júnior, Flamengo. Edevaldo, Internacional. Pedrinho, Vasco. Meio-campistas: Toninho Cerezo, Atlético Mineiro. Sócrates, Corinthians. Zico, Flamengo. Falcão, Roma. Batista, Grêmio. Renato, São Paulo. Atacantes: Paulo Isidoro, Grêmio. Serginho Chulapa, São Paulo. Éder Aleixo, Atlético Mineiro. Roberto Dinamite, Vasco. Dirceu, Atlético de Madrid. Técnico: Tele Santana. Copa de 1986. Carlos, Corinthians. Paulo Vitor, Fluminense. Emerson Leão, Palmeiras. Zagueiros: Oscar, São Paulo. Edinho, Udinese. Júlio César, Guarani. Mauro Galvão, Internacional. Laterais: Edson, Corinthians. Josimar, Botafogo. Branco, Fluminense. Meio-campistas: Falcão, São Paulo. Júnior, Torino. Zico, Flamengo. Alemão, Botafogo. Sócrates, Flamengo. Elzo, Atlético Mineiro. Silas, São Paulo. Valdo, Grêmio. Atacantes: Miller, São Paulo. Casagrande, Corinthians. Careca, São Paulo. Edivaldo, Atlético Mineiro. Técnico: Tele Santana. Copa de 1990. Goleiros: Tafarel, Internacional. Acácio, Vasco. Zé Carlos, Flamengo. Zagueiros: Ricardo Gomes, Benfica. Moser, Olympique de Marselha. Aldair, Benfica.
Ricardo Rocha, São Paulo. Mauro Galvão, Botafogo. Laterais: Jorginho, Bayer Leverkusen. Branco, Porto. Mazinho, Vasco. Meio-campistas: Dunga, Fiorentina. Alemão, Napoli. Bismarck, Vasco. Valdo, Benfica. Silas, Sporting Lisboa. Tita, Vasco. Atacantes: Careca, Napoli. Romário, PSV Eindhoven. Miller, Torino. Bebeto, Vasco. Renato Gaúcho, Flamengo. Técnico: Sebastião Lazzaroni. Copa de 1994. Goleiros: Tafarel, Regiana. Zete, São Paulo. Gilmar, Flamengo. Zagueiros: Ricardo Rocha, Vasco. Ronaldão, Chimizo. Aldair, Roma. Márcio Santos, Bordeaux. Laterais: Jorginho, Bayern de Munique. Branco, Fluminense. Cafu, São Paulo. Leonardo, São Paulo. Meio-campistas: Mauro Silva, Deportivo La Corunha. Dunga, Stuttgart. Zinho, Palmeiras. Raí, PSG. Mazinho, Palmeiras. Paulo Sérgio, Bayer Leverkusen. Atacantes: Bebeto, Deportivo La Corunha. Romário, Barcelona. Miller, São Paulo. Ronaldo, Cruzeiro. Viola, Corinthians. Técnico: Carlos Alberto Parreira. Copa de 1998. Goleiros: Tafarel, Atlético Mineiro. Carlos Germano, Vasco. Dida, Cruzeiro. Zagueiros: Aldair, Roma. Júnior Baiano, Flamengo. Gonçalves, Botafogo. André Cruz, Milan. Laterais: Cafu, Roma. Roberto Carlos, Real Madrid. Zé Carlos, São Paulo. Zé Roberto, Real Madrid. Meio-campistas: César Sampaio, Yokohama Flugels. Giovani, Barcelona. Dunga, Júbilo Iwata. Rivaldo, Barcelona. Emerson, Bayer Leverkusen. Doriva, Porto. Leonardo, Milan. Atacantes: Ronaldo, Internazionale. Denilson, São Paulo. Bebeto, Botafogo. Edmundo, Fiorentina. Técnicos: Zagallo. Copa de 2002. Goleiros: Marcos, Palmeiras. Dida, Corinthians. Rogério Ceni, São Paulo. Zagueiros: Lúcio, Bayer Leverkusen. Roque Júnior, Milan. Edmilson, Lyon. Anderson Polga, Grêmio. Laterais: Cafu, Roma. Roberto Carlos, Real Madrid. Belete, São Paulo. Júnior, Parma. Meio-campistas: Ricardinho, Corinthians. Gilberto Silva, Atlético Mineiro. Rivaldo, Barcelona. Kleberson, Atlético Paranaense. Vampeta, Corinthians. Juninho Paulista, Flamengo. Kaká, São Paulo. Atacantes: Ronaldo, Internazionale. Ronaldinho, PSG. Denilson, Betis. Edilson, Cruzeiro. Luizão, Grêmio. Técnico: Luiz Felipe Scolari. Copa de 2006. Goleiros: Dida, Milan. Rogério Ceni, São Paulo. Júlio César, Internazionale. Zagueiros: Lúcio, Bayern de Munique. Juan, Bayer Leverkusen. Luizão, Benfica. Cris, Lyon. Laterais: Cafu, Milan. Roberto Carlos, Real Madrid. Cicinho, Real Madrid. Gilberto, Hertha Berlim. Meio-campistas: Emerson, Juventus. Kaká, Milan. Ronaldinho, Barcelona. Zé Roberto,
Bayern de Munique. Gilberto Silva, Arsenal. Mineiro, São Paulo. Juninho Pernambucano, Lyon. Ricardinho, Corinthians. Atacantes: Adriano, Internazionale. Ronaldo, Real Madrid. Fred, Lyon. Robinho, Real Madrid. Técnico: Carlos Alberto Parreira. Copa de 2010. Goleiros: Júlio César, Internazionale. Gomes, Tottenham. Doni, Roma. Zagueiros: Lúcio, Internazionale. Juan, Roma. Luizão, Benfica. Thiago Silva, Milan. Laterais: Maicon, Internazionale. Michel Bastos, Lyon. Daniel Alves, Barcelona. Gilberto, Cruzeiro. Meio-campistas: Felipe Melo, Juventus. Elano, Galatasaray. Gilberto Silva, Panathinaikos. Kaká, Real Madrid. Josué, Wolfsburg. Ramires, Benfica. Júlio Batista, Roma. Kleberson, Flamengo. Atacantes: Luiz Fabiano, Sevilha. Robinho, Santos. Nilmar, Vila Real. Grafite, Wolfsburg. Técnico: Dunga. Copa de 2014. Goleiros: Jefferson, Botafogo. Júlio César, Toronto FC. Vitor, Atlético Mineiro. Zagueiros: Thiago Silva, PSG. Davi Luiz, Chelsea. Dante, Bayern de Munique. Henrique, Napoli. Laterais: Daniel Alves, Barcelona. Marcelo, Real Madrid. Maxwell, PSG. Maicon, Roma. Meio-campistas: Fernandinho, Manchester City. Paulinho, Tottenham. Oscar, Chelsea. Ramires, Chelsea. Luiz Gustavo, Wolfsburg. Hernanes, Lazio. William, Chelsea. Atacantes: Hulk, Zenit. Fred, Fluminense. Neymar, Barcelona. Bernard, Shakhtar Donetsk. Jô, Atlético Mineiro. Técnico: Luiz Felipe Scolari. Copa de 2018. Goleiros: Alisson, Roma. Cássio, Corinthians. Ederson, Manchester City. Zagueiros: Thiago Silva, PSG. Miranda, Internazionale. Pedro Jeromel, Grêmio. Marquinhos, PSG. Laterais: Felipe Luiz, Atlético de Madrid. Marcelo, Real Madrid. Danilo, Manchester City. Fagner, Corinthians. Meio-campistas: Casemiro, Real Madrid. Renato Augusto, Beijing Guoan. Felipe Coutinho, Barcelona. Paulinho, Barcelona. Fernandinho, Manchester City. Fred, Shakhtar Donetsk. William, Chelsea. Atacantes: Douglas Costa, Juventus. Gabriel Jesus, Manchester City. Neymar, PSG. Roberto Firmino, Liverpool. Tyson, Shakhtar Donetsk. Técnico: Tite. Copa de 2022. Goleiros: Alisson, Liverpool. Everton, Palmeiras. Ederson, Manchester City. Laterais: Danilo, Juventus. Daniel Alves, Pumas. Alexandro, Juventus. Alex Telles, Sevilha. Zagueiros: Thiago Silva, Chelsea. Marquinhos, PSG. Éder Militão, Real Madrid. Bremer, Juventus. Meio-campistas: Casemiro, Manchester United. Lucas Paquetá, West Ham. Fred, Manchester United. Fabinho, Liverpool. Bruno Guimarães, Newcastle. Everton Ribeiro, Flamengo. Atacantes: Richarlison, Tottenham. Neymar, PSG.
Rafinha, Barcelona. Gabriel Jesus, Arsenal. Antony, Manchester United. Vinícius Júnior, Real Madrid. Rodrigo, Real Madrid. Pedro, Flamengo. Gabriel Martinelli, Arsenal. Técnico, Tite.